Battle Royale entre super soldados em Super Pico. Suba de nível e fortaleça os seus personagens neste jogo de ação dinâmica e emocionante, usando habilidades supremas. O guia de jogo de Super People começou. Em Super People, irá encontrar 12 classes diferentes. Cada classe tem habilidades próprias e habilidades passivas vantajosas à sua classe. Jogue com variadas classes e desfrute de um novo tipo de jogo de ação. Usando variadas habilidades supremas e armas de fogo especiais que irão ajudar a melhorar as suas táticas de jogo. Ao entrar no jogo, poderá confirmar a classe que lhe foi atribuída de forma aleatória. É possível alterar de classe somente uma vez. Os combates em Super People nunca acontecem na mesma zona. Escolha a tática mais adequada ao seu personagem e às características do local. Entre em ação assim que o jogo começar. Após conferir o local da tempestade de gelo no minimapa, se lance sobre a Ilha Orbe, composta por cidades e natureza vasta. E assim, Super People começa. Comece primeiro sem qualquer tipo de equipamento. Ataque os inimigos que encontrar enquanto adquire armas, projéteis, armadura e outro equipamento. Irá certamente necessitar de itens de recuperação para sobreviver mais tempo. Não deixe escapar os itens que transluzem. O seu grau será superior ao do item que tem equipado no momento. O equipamento está dividido em 5 graus e as armas de fogo em 7. Quanto maior for o grau, melhor será a sua funcionalidade. Contudo, terá de ter um pouco de sorte para poder encontrar uma arma de grau elevado. Não se desmotive se o seu oponente tiver equipamento melhor que o seu. Durante o jogo, poderá fabricar armas e equipamento de grau elevado com os materiais que coletar. Com a busca automática de materiais, é possível coletar materiais e melhorar o equipamento com rapidez. Os itens necessários para efetuar um melhoramento serão marcados no minimapa. Fabrique itens de grau elevado combinando os materiais necessários. Enquanto joga, irá encontrar moedas de ouro e planos. São itens bastante valiosos que poderá levar consigo mesmo após o final da batalha. As moedas de ouro podem ser utilizadas em vários locais do jogo. Os planos são utilizados ao fabricar armas no lobby. Antes de começar a partida, poderá adicionar aos seus suprimentos Wonder armas e itens. Após o começo da partida, terá acesso aos seus suprimentos dentro de um tempo indeterminado. A sua chegada será marcada no minimapa. Enquanto joga, a tempestade de gelo começará a ficar cada vez menor. À medida que o tempo passa, a tempestade de gelo fica mais poderosa e seu centro se desloca para outro local. Se entrar em contato com a tempestade de gelo, o seu corpo irá congelar e começará a perder pontos de vida aos poucos. Se previna contra este tipo de situação, se deslocando para um local seguro com a devida antecedência. No Super People, existe o sistema de nível e habilidade. Ao mesmo tempo que o jogo começa, você sobe de nível e adquire várias habilidades aleatoriamente. Pode fortalecer o seu personagem com os 5 tipos de super cápsulas disponíveis. De acordo com a cor da cápsula, irá adquirir também as respectivas habilidades. A cápsula vermelha, verde e azul fará com que o soldado adquira uma habilidade de cada linha aleatoriamente. A cápsula dourada fará uma habilidade aleatória subir em 3 níveis. E a cápsula branca fará uma habilidade aleatória subir em 1 nível. Não se preocupe caso não tenha nenhuma super cápsula. Subirá sempre de nível abatendo um inimigo ou sobrevivendo durante um longo período de tempo. Obtenha a habilidade suprema adequada à sua classe ao atingir o nível 12. Utilize várias estratégias com as variadas habilidades supremas que se encontram disponíveis. Aniquile a maioria dos inimigos de uma só vez com a poderosa habilidade suprema.
Ou então a utilize estrategicamente, virando o jogo a seu favor em qualquer situação desvantajosa. Utilize-a sempre que achar necessário, sem hesitar. Armados e perigosos, habilidades prontas e carregadas. Uma batalha de super soldados em super people. Seja o último soldado a sobreviver. Bem-vindo ao campo de treino de Super People. Irá aprender sobre combate e como combater com um simples treino. Ao começar o jogo, de forma aleatória, lhe será atribuída uma classe. A nuclear foi escolhida para esta partida. Vamos começar pelos comandos básicos. Se desloque com a tecla de movimento e use o mouse para observar a sua volta. Se dirija até o ponto que se encontra marcado no chão. Suba e ultrapasse os obstáculos que se encontram à sua frente. Ultrapasse os obstáculos e siga até a margem oposta. Você precisará de armas e projéteis para combater e abater inimigos. Pode encontrar o equipamento que necessita para combate nas redondezas dos edifícios. Equipe-se imediatamente com apanhar. Para mirar, use o botão direito do mouse. E para disparar, use o botão esquerdo do mouse. Um inimigo apareceu na sua frente. É uma boa oportunidade. Sabe mesmo como disparar. Abatendo os inimigos, você sobe de nível e se torna mais forte. Mas, se você quiser subir de nível mais rápido, terá que usar super cápsulas. Tem uma super cápsula vermelha na sua frente. Se desloque e agarre ela. Abra o seu inventário e use a super cápsula vermelha com o botão direito do mouse. Lança-foguetes adquirido. Usando a super cápsula, adquiri um lança-foguetes, a arma de especialização da nuclear. Aniquile os inimigos na sua frente usando... Encontrou uma cápsula mais rara e potente. Pegue ela agora. Use as supercápsulas douradas com mais rapidez e sem abrir o inventário com a tecla de atalho. Você irá subir de nível muito mais rápido com as supercápsulas douradas do que com as outras supercápsulas. Suprema adquirida. Aprenda uma habilidade suprema ao atingir um determinado nível. As habilidades supremas são poderosas e potentes o suficiente para alterar a dinâmica do campo de batalha. Finalmente avistou o edifício onde se encontram os inimigos. Use a ogiva nuclear tática para selecione onde deseja detonar a ogiva nuclear tática e acione com o botão esquerdo do mouse. Inimiga foi aniquilada. Você precisará de um equipamento melhor para combater vários inimigos de uma só vez. Não acredito que tenha um equipamento raro na sua frente. Teve muita sorte. Equipe todo o equipamento raro. Não conte apenas com a sorte. Adquira um equipamento melhor coletando materiais para fabricar equipamentos. Os materiais que necessita irão brilhar em amarelo ao seu redor. Sua localização... Fabrique materiais abrindo o inventário. Ou use a tecla de atalho para fabricar com ainda mais rapidez.
Fabrique materiais superiores usando a combinação de diferentes materiais. Fabrique um equipamento de grau superior com a combinação de materiais e equipamento. Pode obter dos suprimentos pessoais armas de fogo especializadas e personalizadas para o seu personagem. Os suprimentos pessoais surgem em jogo em tempo aleatório e poderão ser abertos usando ouro. Adquira armas especializadas abrindo suprimentos pessoais com ouro. Marcha rápida adquirida. A preparação terminou. Dispare agora contra os inimigos com um equipamento aprimorado e habilidades mais poderosas. Maniac só deu foco em push. Não, pode crer então. Ei! A brother, assim, você fala em inglês. Ei, chata faca ao canto. Quê? É um bebê. O jogo começa dentro de instantes. Ah, eu achei que o jogo ia ter começado. De cria. Yes, sir. Você vai ganhar? Você vai ganhar? Ihan. Oh, nós vamos ganhar. Nós vamos a ganhar, manito. Yeah, mas o que é que vai fazer aí não? Mas nós somos um mente. Não é esse espanhol, não, mano? Push lane. Português? Yeah. Ihan. Brasil. Yeah, nem Brasil, nem eu, mano. Eu sou brasileiro, mano. Brasil. E é que se for Brasil, África, se for África. Você vem falar do Brasil assim, na sacanagem, na moral, assim, porque assim, você vem falar do Brasil, se eu sabia, você vai levar. Tem que ir pro Rio de Janeiro pra você ver, vacilão. Olha o fogo, Vini. Quê? Eu gosto da música do Chaves, cara. Pra mim ela é melhor, cara. Eu gosto da música do Chaves, o tal que... Ah, não, acho que tipo... Mano, que tom mesmo. Passou do mundo, tá vendo? Claro. De cria. Ah, mano.
Você cria o... Qual que é o seu nome? NR12-2000, você cria? Não, você cria... Tá bom. Tô perguntando se você era cria. Coitado, meu computadorzinho tava sofrendo pra rodar essa... Meu computador tá morrendo pra rodar esse jogo aqui. Coitado de... Meu Deus do céu, coitado do meu computador. Ele tá morrendo, já era. Por favor, ressurge, Jesus. Ressurge, computador. Tá, vamos ver o que nós temos. M4. Ah, bota esse aqui. Vai lá. Bônus de sobrevivência. Detector inteligente adquirido. Passaram bem. Putz, não curto. Abri porta. Uma granada eu aceito. SKS! Não tô com qual arma não. M4, pega SKS, que é zica. Olha o que esse vídeo por fora. Olha o digital. Você morreu só pra ficar chegaram os suprimentos Wonder. Bônus de sobrevivência. Tiro montado adquirido.
Globo Rural. O Gizer tá... foi comer. Como é que você sabe disso? Meu Deus. Mas caraca, todo mundo tá sabendo isso na vida de jogo preto. Ah, mano. Cria demais, né, velho? Cria demais. Ah, mano, só? Bônus de sobrevivência. Habilidade suprema adquirida. Quase. Quase. Quase não. Atacante caro, cria, tá de sacanagem. Camisa 10. Pô, matando uns cria aqui, mas é tudo boss também. Não sou tão boss assim. Duvido. Matei alguém? Mano, matei alguém indo pra nuclear, velho. Tobey Maguire. Tobey Maguire. Eu fui o Tobey Maguire. Pra mim ele é o Zico. Ele é mais. Ele, pra mim ele é o mais, o mais Homem-Aranha que tem é o. First blood. Mano, o espetacular é o melhor, é o melhor, velho. Aham, uhum, que eu tenho o The Graphic. Às vezes assim, o Tom Maguire é o que mais apresenta, tá ligado? É o mais, tipo, mais zoeiro. Não, mano, é o Tom Maguire. Porque, tipo... O... Mano...
mano, o tipo, aquele bagulho lá do ar. E quem disse que é pro... Bônus de sobrevivência. Não, é mais aquele bagulho tipo, ah, quem disse que é super-herói, tá ligado? Isso mostra que o Homem-Aranha não era 100% um super-herói, tá ligado? Ganhei. Nossa, na moral, velho. Que jogo bom. Jogo bom, com certeza. Ganhei. Sete kills.